A arte da escrita já fazia parte da história da humanidade há cerca de 4 mil anos antes de Cristo. Essa arte foi usada através dos tempos, não só como forma de guardar registros históricos, mas também foi e ainda é uma forma de expressão, onde escritores podem expor de forma descritiva os seus pensamentos e sentimentos. Mas quem foi o primeiro escritor da história? Isso você descobre assistindo esse vídeo. Então já se inscreve aí no canal se você curte conhecer o passado e vamos pro vídeo. O primeiro escritor da história, na verdade, não é um escritor, mas sim uma escritora. Sacerdotisa, poeta, filósofa e princesa eram alguns dos títulos atribuídos a Enreduana, considerada a primeira escritora da história da humanidade. Antes dela, outros já haviam escrito textos, mas em grande parte dessa literatura não eram nomeados autores, enquanto os trabalhos feitos por Enreduana eram todos registrados e ainda continham um pouco sobre sua vida em pequenos poemas, trazendo destaque para suas obras. Na Mesopotâmia, os escribas aprendiam a escrever copiando mantras e contos que as gerações anteriores tinham registrados em placas de argila. Por isso, os escritos de Enreduana foram copiados ao longo de centenas de anos. Enreduana era filha do rei Sargon, do Império Acádio, um dos primeiros líderes a fundar um império na civilização mesopotâmica. A princesa viveu por volta do ano de 2300 a.C. na Mesopotâmia. Segundo alguns registros históricos, acredita-se que a princesa vivia na cidade de Ur, onde exercia a função de sacerdotisa do deus Lua Nana, também conhecido como Sin. Embora fosse sacerdotisa do deus Nana, sua verdadeira devoção era a filha do deus Inanna, a deusa da guerra e do amor, e a adolescente rebelde do panteão de deuses da época. Além disso, consta que ela também foi a primeira mulher a receber o título de En, o que representava uma personalidade de grande importância para a política da época, título que depois foi atribuído a todas as filhas dos reis. As tradições escribas da antiguidade costumavam ser atribuídas aos homens. Contudo, o legado da princesa evidencia que a literatura da Mesopotâmia contou também com a presença feminina. Enreduana produziu trabalhos literários na língua suméria e em um de seus hinos encontrados, denominado de Exaltação a Inanna, se encontra uma narrativa de sua própria expulsão de Ur e também seu subsequente e triunfante retorno à mesma cidade, onde o acontecimento de uma revolta que tirou do poder Himush, que havia assumido o poder após o Sargão. A revolta então expulsou todo o governo após saquear as cidades. Com a revolução controlada, Enreduana foi reintegrada em seu cargo. Enreduana tem seu nome atribuído a pelo menos 42 hinos dedicados a templos que faziam parte da Suméria e Acádia. Essas obras ficaram conhecidas como Hinos Sumérios do Templo. Entre a região de Ur e Nippur foram encontradas 37 placas de argila que foram reconstruídas. Nelas estavam contidos textos escritos pela princesa. Essas placas são datadas do antigo período babilônico, por volta da terceira dinastia de Ur. Em análise de tais placas, observa-se que a escritora não desfrutava de tanta liberdade para sua escrita e seguia os padrões da época. Enreduana não foi esquecida por seu povo após sua morte e ficou marcada como uma figura de importância para a região. A prática da escrita realizada pela princesa colocou em discussão a questão da alfabetização das mulheres na antiga Mesopotâmia. Enreduana ficou marcada na história, isso é um fato. Porém, ela não foi a única escritora da antiguidade. Historiadores revelam que muitas esposas de reis escreviam poesias. Além disso, era comum na época a adoração a uma deusa escriba chamada Nidaba. Pode-se evidenciar ainda que as mulheres da Mesopotâmia tinham direitos que não recuperaram até meados do século XX. Nessa época, elas eram donas de seus próprios dotes e das riquezas obtidas com ele. Podiam deixar testamentos e herdar, além de poderem ainda estudar e trabalhar sem autorização dos maridos. E então, o que você achou da primeira escritora da história? Conte aí nos comentários. E se curtiu o vídeo, deixa aí um gostei e se inscreve no canal para não perder as próximas novidades. E até a próxima!